Você que joga desde o Vanilla. Tem sempre um, não é verdade? Você que sempre fala yes e no chat. Você, querido jogador de WoW, que sonha em falar inglês, mas não tem gold na vida real para pagar um cursinho. A sua hora chegou! Eu sou a Bruna Tucci, professora de inglês há mais de 15 anos e eu jogo WoW há mais ou menos uns 10. Não, não é desde o Vanilla. Não matei o Lich King. Não tenho Invincible. Não tem nada. A partir de agora, você vai ter aulas de inglês dentro do WoW de graça! Pelo amor de Deus, é um sonho de cera!